Boa noite. Segunda-feira, 17 de outubro de 2005. Estamos aqui para a 28ª edição de Maêutica. Em nossa região homogênea, micro-região homogênea, depressão periférica setentrional, sempre pelas ondas cabeadas e eletromagnéticas de nossa querida TV Leme. Temos aqui de parabenizar o pessoal da APAE pela brilhante participação no dia 12 de outubro, né? No evento promovido pela TV Leme, que contou com um sem número de patrocinadores, visando mesmo arrecadar fundos para que a APAE bem desempenhe a sua função social. A competência da APAE é inquestionável. Agora, os meios para que ela desempenhe essa competência e realize o trabalho de que todos nós tanto necessitamos é uma outra história. Parabéns a todos, portanto, o evento foi um grande sucesso e eu me orgulho muito de haver dele participado. No mundo existem os paralelos que nós fingimos não existir. É uma pena que assim procedamos. Posso citar alguns deles: o dos manicômios, as cadeias, mesmo os prontos-socorros e uma infinidade de outros. Ali as pessoas acabam sendo confinadas e nós, uma vez elas lá, segregadas, nós fingimos que elas não existem. E, por consequência, fingimos também que os problemas que aquelas pessoas enfrentam não existem. Até que, num determinado momento, o problema também nos aflige, seja na nossa própria pessoa, sejam os nossos próximos, naqueles nossos mais próximos. É por isso que hoje nós vamos aqui conversar por bastante tempo, creio eu, e muito proficuamente, com a nossa amiga Gisele Consoli Alvarez, que é a presidente do Grupo de Apoio à Criança com Câncer, uma ONG, uma das ONGs que surgiram recentemente em nosso município. A Gisele também faz parte da diretoria do Lar Francisco de Assis. Também estaremos falando sobre isso. Bem, daqui a pouco a gente está de volta, então. Estamos de volta, sempre sob o patrocínio da Farmácia Aliança, a tradicionalíssima farmácia do Luizinho, e também do Restaurante Piazza. O Restaurante Piazza, todos sabem, é o ponto certo de seu paladar. Gisele, boa noite. Boa noite, Lázaro. Gisele, vamos começar essa conversa falando um pouco de você. Você é de Leme? Isso, sou nascida em Leme e durante muitos anos eu me ausentei na minha infância. Meu pai trabalhou muitos anos no Banco Mercantil de São Paulo, por consequência disso ele teve várias transferências, aquela coisa seu de bancário. Seu pai é o Francisco, né? Isso, o famoso Chico Preto. Famoso mesmo. Conhecido Chico Preto. Conhecidíssimo. É. E daí, na verdade, eu saí daqui com 6 anos. Vamos falar da sua mãe também, né? É? Vamos falar da sua isso. mãe também. Então, minha mãe é a Bernarda, da família Dias, né? E, na verdade, eu saí daqui com 6 anos e retornei para cá quando meu pai se aposentou. Em torno de 16, 17 anos de idade eu tinha na época, né? O Chico fez um tour por onde aí com a família toda? Olha, nós saímos de Leme, passamos por São João da Boa Vista, por Franca, por Pindamonhangaba, por Ribeirão do Sul, que é uma cidade próxima a Ourinhos, quase na divisa do Paraná. E daí retornamos para Leme. E aí permaneceram aqui. Isso. E o Chico também sossegou isso, um pouco. É, aí eu já... Nisso tudo, do seu Francisco, com a dona Bernarda, quantos filhos vieram? São 3. 3. Eu sou a mais velha, tenho o Evandro, que é o do meio, e a Simone, que é a caçula. Aí, e a sua formação, Gisela? Você é formada em quê? Em administração de empresas. Na época eu fiz curso de administração. Hoje eu tenho uma firma, eu trabalho com
com cereais. É, meu marido, o Sandro Alvarez, ele é agricultor. E, consequentemente, nós fomos começando um negócio com compra e venda de, principalmente, milho. Milho e sorgo. Hoje nós temos uma firma na Anhanguera que processa, faz a secagem, o beneficiamento de milho. Então, eu compro dos agricultores lemenses e repasso para todos os granjeiros, fábricas de rações da região toda. Pelo magistério, você nunca enveredou? Não. O magistério, então, ficou um pouco... Não. A gente pergunta as pessoas, né? Geralmente as mulheres que têm essa vivência social que você tem, têm geralmente uma larga passagem pelo magistério, né? Os contatos com as crianças. Mas, Gisela, agora mais especificamente em relação ao Lar Francisco de Assis, como é que você chegou lá? Olha, na verdade, eu já conheço o Lar há muito tempo. Eu frequentava o Lar assim como visitante, como voluntária, de estar lá vendo as crianças e tudo mais. Depois eu me casei, tive filhos e também continuei, mas com uma coisa mais esporádica. E através de amigos que assumiram a diretoria e me convidaram para fazer parte, e eu fui de muito bom gosto trabalhar e poder estar ajudando na medida do possível. Você tem o quantitativo? Quantas crianças são assistidas lá pelo Lar Francisco de Assis? Olha, o Lar é o seguinte, a assistência mesmo, que tem, teoricamente, teria que ser o que a gente recebe, é para estar cuidando de em torno de 35 crianças. Agora, esse número é sempre bem acima, chega a ter 70 crianças. É muito difícil eu falar para você o número exato de crianças que tem no Lar, porque entra num dia, sai no outro, é uma que sai, é outra que está entrando. Na faixa etária dessas crianças é de zero até... Olha, hoje a gente é até 18 anos, mas aproximadamente hoje nós estamos com, vamos dizer assim, 60 crianças, das quais 30 têm menos de 3 anos. Isso dá pouco trabalho, né, Gisé? Olha... as babás tem que tirar o chapéu, porque o trabalho é heróico mesmo. É heróico, realmente, mesmo porque é pouca mão de obra, bem pouca mão de obra, e pelo custo, e como nós não temos assistência nenhuma, a prefeitura não fornece nenhum funcionário nesse sentido, nem uma berçarista, nem uma merendeira. Então até eu lastimo muito, vou aproveitar a oportunidade para estar falando, que elas estão lá, elas estão preocupadas em dar banho, em dar comida, em trocar, em vigiar. E se a gente tivesse condições de ter mais pessoas para estar fazendo isso, talvez sobrasse mais tempo para elas estar podendo fazer a função de mãe até, de estar podendo dar o colo, dar o carinho. Não que elas não dê, mas eu acho que poderia ser muito mais. E de onde vem as fraldas, os talcos, os sabonetes, todo esse material, água, né? Porque ela precisa uma grande infraestrutura, né, nesse Isso. atendimento. Olha, graças a Deus a população é muito caridosa, sempre tem campanhas, quando a gente tem necessidade de alguma coisa está sendo pedido, a gente comunica, então as pessoas se unem, é feita doações e é assim que vai. Agora, você falou algo interessante, né? Que seria o carinho a ser desvelado aí para com essas crianças e que, às vezes, o desempenho de outras tarefas impede, não é verdade? Impede. Pelo acúmulo de tarefas, né? Acaba comprometendo, né? Justamente aí. Agora, as crianças ali crescendo, tornando-se adolescentes, tornando-se jovens, eles passam também a trabalhar dentro do Lar? Olha, o que a gente procura é estar colocando, integrando esse jovem dentro da realidade da sociedade. Então, vários dos adolescentes que ali estão, eles já têm trabalho, eles trabalham em várias empresas que dão essa oportunidade para eles. A gente procura, tenta estar colocando para que ele tenha um sustento, porque com 18 anos, pelo governo, deu 18 anos, no outro dia ele está saindo da casa, do orfanato. E vocês têm noção de para onde vão? Olha, na verdade, a gente não costuma deixar que isso aconteça. Então, quando vai chegando nesse estágio, já aconteceu com vários. Então, a gente procura arrumar uma casa. Com o trabalho, eles conseguem pagar o aluguel. Porque a gente não tem coragem. Como que você vai pegar uma pessoa, dorme num dia e no outro dia fala, olha, 18 anos, tchau, arruma a mala e
cai na vida. Não é assim, né? E existem... O volume de adoções, ele é satisfatório, Gisele? Infelizmente, Lázaro, o problema é... A adoção até tem muitas pessoas que querem. No nosso caso, efetivamente, aqui da Casa do Menor, o que acontece é que são pouquíssimas crianças que estão livres para serem adotadas. A guarda definitiva não sai, entendeu? Eles estão lá... O pai ainda não deu em adoção. Eles não dão. Eles estão lá, às vezes, por maus tratos e tudo mais, mas a família não abre mão. O relacionamento com esses pais, como que ele é estabelecido? Eles têm um dia de visita. No final de semana, tem o horário da visita estabelecido, eles passam lá. Uns vão, outros não vão. Que situação desesperadora, é. Né? Vamos falar a verdade. A situação é de desespero. Haveria como fazer uma grande discussão aí para nós conseguirmos atingir um consenso, atingirmos algumas ideias que tanto faltam, né? Para que o problema pelo menos seja minorado, para que essas coisas pelo menos sejam desencadeadas a contento, seja uma adoção, seja uma posterior socialização daquele que ali já atingiu a maioridade, né? Seria necessário uma ampla discussão, talvez envolvendo toda a sociedade, né? É uma questão muito complexa, né? Na verdade, tem muita coisa a ser feita. Hoje, eu posso falar, tenho certeza que todos os diretores que estão me ouvindo não vão achar ruim de eu estar falando isso. Quando a gente entra para a diretoria, eu sei disso, estou falando pela diretoria atual, e eu tenho certeza que as outras também não devem ser muito diferentes. A gente entra no intuito de estar podendo desenvolver projetos junto com as crianças, podendo melhorar a qualidade de vida dessas crianças lá dentro. Infelizmente, o déficit mensal é tão grande que as reuniões são só para ver qual vai ser o próximo evento, o que a gente vai ter que fazer para ficar tapando esses rombos que tem. Que hoje se traz um déficit mensal de aproximadamente 10 mil reais. Agora, como é que um voluntário pode, então, contactar o pessoal do lar, Gisele? Então, é isso que eu estou expondo. Que precisa haver muitos voluntários, né? Pelo que você está me colocando. Eu, sinceramente, não sabia que situação estava nesse pé. A maioria das pessoas talvez desconheçam isso. Então, às vezes a pessoa imagina assim, o orfanato às vezes precisa... Comida não tem problema. O pessoal às vezes pensa... Isso aí a gente não tem, a prefeitura fornece. Mantimento a gente não tem problema. O nosso problema, efetivamente, é financeiro. Porque a gente não paga funcionário com doações. Não que não seja importante, mas às vezes a pessoa fala, mas dinheiro eu não vou dar. Mas é o que a gente realmente, efetivamente, a gente precisa. Então, se a pessoa quiser estar fazendo um termo de adesão e estar fazendo uma colaboração mensal, de qualquer valor, é só entrar em contato lá na Casa do Menor e estar contactando e fazendo uma contribuição mensal, seja de qualquer valor. Tudo que vier vai ser muito bem dado, vai ser muito bem recebido. Acho que todos os convênios possíveis que vocês poderiam ter realizado já foram realizados, isso. Já estão implantados. Isso, mas é sempre bom estar ressaltando, porque às vezes a pessoa não tem, é isso que eu estou te falando, essa chance da gente estar colocando isso, às vezes falta. Como você mesmo falou, você não tinha essa noção, não tinha essa visão, não tinha essa concepção do que é e desse déficit que a gente tem, dessa luta que a gente tem. Então, às vezes... Pode ser que uma pessoa vendo isso fala, não, eu tenho como estar ajudando, nem que seja com 5, 10 reais mês, vai estar ajudando e é de grande valia para nós. Ela contactaria diretamente quem? É só tá entrando em contato com a Casa do Menor. É só tá ligando para lá. Honestamente, agora não me recordo o número de cabeça, estou com tanto número do GAC na cabeça que eu vou me fazer confusão, mas na lista, qualquer extremo que está lá, Casa do Menor Francisco de Assis, pegando o número, ligando, fala com a Terezinha, fala que tem intenção de estar fazendo alguma doação, ou efetivamente uma doação, ou mensalmente alguma coisa que queira ajudar, a gente vai estar agradecendo muito. É por isso que eu dizia aqui, né, logo no início do nosso programa, sobre esses mundos paralelos que nós fingimos que não existem, né? E eles existem, estão ali bem pertinho da gente. Muitas vezes nós pensamos na pobreza, nós imaginamos lá aqueles países asiáticos, aquelas crianças famélicas lá da região, das regiões da África. Essas coisas estão bem ao nosso lado, bem ao nosso redor. Aproveitando também, Lázaro,
não só na parte financeira, a carência que eles têm. Então, se tem, se você está na sua casa, se você tem, tem muita gente, a gente brinca, que está com um ninho vazio. Às vezes os filhos já cresceram, estão estudando fora, ou já casaram. Se quiser se doar, ficar uma, duas horas na semana, passar lá para dar colo, realmente colo para essas crianças, você tem, pode ter certeza que você vai estar ganhando muito, porque elas são os amores. Aquele afeto que você vai dar, porque eles têm falta de um beijo, de um abraço. Então, se você está me ouvindo e você sabe que tem essa chance, não perca tempo. Vá lá, conversa, se dedique aí e está lá, só passando a mão na cabeça daquela criançada lá, que você, tenho certeza que você vai estar fazendo uma grande contribuição para o próprio coração. Porque a gente sai de lá com o coração leve. Eu até passei por uma experiência lá no Francisco de Assis, né? De certa feita, fui lá vestido de palhaço. O palhaço Bagulho Esbugalho, que eu encarnava em Ribeirão Preto nos tempos de estudante. E fui lá com uma série de brincadeiras pré-preparadas para divertir aquelas crianças, né? E deixando que fluir ali aquele nosso trabalho de palhaçaria, foi maravilhoso, né? As crianças se divertiram, não foi com a minha presença, não foi com as minhas possíveis palhaçadas, né? Cada um resolveu vestir a roupa de palhaço que eu havia levado. Então, um passeou com a peruca, outro passeou com aquela calça, com aquele suspensório enorme, outro com a bota, outro com... Então, cada um pegou um adereço, depois juntaram. Então eu fiquei emocionado naquela época, né? Como que as coisas ali aconteceram. E a gente pode até voltar lá, tentar desempenhar novamente esse trabalho, cumprir aí um pouco com a nossa função também de... Às vezes a gente acha que é artista, então, mas está aberto o espaço. E não só para mim, está aberto para todos os palhaços de Leme. A gente sabe que tem muita gente trabalhando com isso, para todos os artistas, para todos aqueles que desejarem mesmo colaborar com o Lar Francisco de Assis. Agora, basta para isso também pegar a lista telefônica, lá telefonar, agendar, estar presente, fazer esse presente. Isso. E trabalhar, né, com a máxima boa vontade, com a máxima solidariedade, que é o que todos nós estamos... Eu acho que é o que está em grande falta aí no mercado atualmente, essa dita cuja solidariedade, né? Nós nos abrirmos aí para o outro. Tão necessária, né? Mas você falou que se perde um pouco quando vai citar os telefones, né? Você falou que está com tanto número do GAC na sua cabeça. Vamos começar então, o telefone do GAC, qual que é? Telefone do GAC, 3554-8106. Agora, o que que significa GAC? O GAC é um grupo de apoio à criança com câncer, é uma ONG que foi instituída agora no primeiro semestre. Bem, então GAC, Grupo de Apoio Criança com Câncer. ONG, nós sabemos, são as organizações não governamentais, né? E surgiu, você ia falando da data, eu cortei. É no primeiro semestre, na verdade a ideia surgiu em março, já comecei a correr atrás, eu sabia que tinha algumas pessoas que eu podia contar, constituímos a diretoria e daí já foi constituído o estatuto. O funcionamento iniciou-se agora em dia 1º de agosto. E o GAC, apesar do nome Grupo de Apoio à Criança com Câncer, ele tem um atendimento extensivo a todos os tipos de patologias que tenha qualquer diagnóstico grave. Essas crianças especificamente criança. É até 18 anos, crianças e adolescentes. Nós damos atendimento até 18 anos. Então, o intuito é tá podendo levar um auxílio a essas crianças e adolescentes que, de certa forma, ficam meio excluídos pelo problema de saúde que ele traz com ele. Então, é essa a função do GAC. Agora, tem havido surpresa, Gisele, porque, olha, eu estava falando da APAE aqui, né, bem no início do programa, e quando das fundações das APAEs, os fundadores, e aqui em Leme foi o seu Bruno Lazzarini, lá em Valinhos, onde eu até trabalhei, né, na APAE de Valinhos, foi o padre Leopoldo Petrus van Limpte. E conversando com os dois manifestaram uma certa surpresa quando da constituição das associações dos pais e amigos dos excepcionais,
porque eles imaginavam atender um determinado número, uma determinada clientela. E quando foram ver, aquela clientela era muito mais volumosa do que eles imaginavam, né? Isso em relação a esses categorizados aí como excepcionais. Talvez algum dia nós mudemos esses conceitos, porque, olha, houve um tempo que grupo de apoio à criança defeituosa, até essa palavra já foi usada um tempo dentro de uma certa normalidade, talvez não, hoje nós até abominamos esse termo, né? Talvez algum dia essa caracterização de excepcional nós até também venhamos a abominá-lo, uma vez que consigamos integrar esses ditos excepcionais. Isso. Aí no nosso cotidiano. Agora, em relação ao GAC, chegou a ver essa surpresa, dado o volume da clientela surgido? Olha, Lázaro, nós temos até então 16 crianças cadastradas. O que acontece é que é uma coisa recente, faz praticamente 60 dias aí que a gente está atuando, e muitas crianças ainda não chegou. A história do GAC ainda não chegou. Eu tenho certeza que a partir do momento que vai sendo, vai falado, o trabalho vai sendo conhecido, divulgado, muitas outras crianças chegarão. Eu tenho certeza disso. Todo local que a gente passa, a gente está frisando bem isso, pedindo para as pessoas, falar, se você conhecer alguma criança que esteja precisando, vá até lá, faça o cadastro. Então eu tenho certeza que esse número vai ser ampliado. Agora, de imediato, vocês elaboraram os estatutos, foi constituída a diretoria, isso. Você tornou-se presidente, daí já foi arrumada uma sede também, né? Isso, porque na verdade foi assim, o meu filho teve câncer há 3 anos atrás, em 2002, e com a graça de Deus ele fez o tratamento, hoje está muito bem, e terminado o tratamento... Logo no começo, assim, não tive muita estrutura para estar pensando em nada. Eu sempre tive esse desejo de estar fazendo alguma coisa, de estar auxiliando. Mas não sabia bem o quê. Daí um dia, agora em março, o Dr. Luiz Fernando Lopes, que é um oncologista alemense, que trabalha no Hospital do Câncer em São Paulo, que oportunamente tratou do meu filho, nos ajudou muito. O problema do Luiz Fernando é que ele não para no Brasil, né? Não, parece que exatamente. Ele está na Rússia hoje. É isso mesmo. É colega de infância também. É. Então, e o Luiz Fernando é uma pessoa, uma figurinha ímpar, né? E ele estava na minha casa, eu comentei com ele dessa minha vontade, como a área dele é leucemia, eu falei, Luiz Fernando, acho que eu vou fazer uma campanha para adquirir doadores de medula óssea. Ele falou, olha, Gisele, você pode até fazer, só que o negócio está evoluindo tanto que provavelmente daqui pouco tempo não vai mais ser através de sangue, vai ser tudo pelo cordão umbilical. Então talvez você vá se mover para fazer uma campanha que daqui a pouco vai cair em desuso, não vai ser mais por esse método que você vai querer implantar aí para estar colhendo, arrebanhando doadores. Ele falou, por que você não monta uma casa de apoio? Aí me deu o clique, né? Daí falei, é isso aí, como eu não pensei antes, né? Daí a Alicéia Camargo, que é terapeuta, eu estava lá, eu me trato com ela, conversando com ela, ela falou, olha, minha casa está aqui à disposição, porque ela aluga uma casa onde ela atende as pacientes dela, e é um sobrado, ela usa só a parte de cima. E ela foi tão pronta, e foi assim... Foi muito bom, porque já, sabe, quando você está com a ideia, alguém já compra a sua ideia, já dá, assim, todo aquele empurrão, né, com toda aquela força. E daí eu falei, então, agora é só correr atrás. Daí já foi, corremos atrás de toda a parte burocrática e tudo mais. E graças a Deus está aí. Foi assim, o Luiz Fernando nem acredita, né? Agora, inclusive, nós fizemos uma homenagem para ele, tem lá o espaço Luiz Fernando Lopes. Quando ele viu tudo constituído, logotipo, e tudo... então aquela sala... Eu fiquei imaginando quem seria. É o Luiz Fernando, meu vizinho. Exato. Meu ex-vizinho. Exatamente. Eu falo ex-vizinho porque faz muito tempo. Exatamente, né, uma homenagem ao Luiz Fernando. A mãe dele ainda reside ali naquela mesma... Isso. Na rua, é uma rua ali, né? Bem próximo da nossa cadeia. Então, e daí, praticamente em 3, 4 meses, estava tudo pronto, montado, constituído...
E já estamos lá recebendo as crianças, inclusive. Ela é pioneira aqui, então, na nossa região, essa OGAC. É, na verdade, o GAC, existem vários GACs, né? Existem vários grupos de apoio. Cada um dentro do seu estatuto, atendendo da forma que eles acham melhor e tudo mais, cada um já tendo a sua estrutura formada, tem GAC já com muitos anos de formação. E agora, só que é independente. São, por exemplo, o mais próximo aqui da região é Rio Claro, que até é de uma prima do Luiz Fernando, que na época ele incentivou. O primeiro GAC que surgiu, também surgiu através do Luiz Fernando, há 20 anos atrás, em São José dos Campos. Então ele já vem semeando isso há tempos, até que ele conseguiu trazer para a cidade, para a terrinha dele, né? O primeiro foi em São José dos Campos, e depois ele, eu sei que ele já deve ter, eu, que eu saiba, são esses três, mas provavelmente ele já participa de outros. E até então, agora, ele está... Cara, sem constrangimento, a partir do momento que você teve essa ideia, que você entrou em contato com ele, que iniciaram seus preparativos, por enquanto os ventos sempre foram favoráveis, não houve gente aí tentando... De jeito nenhum. Eu só tenho a agradecer que... Eu não sei, Lázaro, que... Sei lá, o pessoal, acho que a maioria das pessoas, por saberem que eu passei com isso com meu filho... Acho que não existe, não cabe dúvida aí que eu vou levar isso muito a sério, que a gente tem toda a intenção de estar ajudando muito mesmo, mesmo pela sociedade que conhece a família, sabe as origens, sabe que a gente não está para brincadeira. Então, só tenho a agradecer. As portas se abrem todas as vezes que a gente pede alguma coisa, que a gente está precisando, todo mundo faz questão de ajudar. Você parece que não tem muito constrangimento em falar que você enfrentou essa situação em família, né? Você acha que isso é fundamental? Não se pode ter medo de falar não, desse você assunto? Você não pode ter medo da doença, nunca, em estágio algum. Você tem que falar abertamente. Ele teve um câncer, ele venceu o câncer. Você não pode ter medo. Seja para você, seja com o outro, como que você vai ser menor do que a doença? Você tem que ser maior. E depois, o nosso lema, o meu lema, o nosso, porque eu estou tentando fazer todo mundo acreditar nisso. Eu acredito, Lázaro, piamente, que a felicidade cura, a alegria cura, sabe? Então, é por isso que a gente faz de tudo. Você teve a oportunidade de passar lá na casa, você viu, a gente quer criar um ambiente alegre, um local de distração para as crianças, amenizar o máximo possível esse sofrimento que elas têm que passar, E levar essa mensagem. A Ellen, que você também conheceu, passou por isso há 3 anos atrás. Não sei se você sabe. Quando meu filho estava fazendo o tratamento, ela também já estava fazendo, até pelo mesmo tumor. É uma moça linda. Então, só o fato disso, da pessoa chegar por lá, tá vendo, falar, olha, é assim mesmo, mas será que passou mesmo? Porque agora está tudo tão bem, está tudo tão normal, já dá uma força a mais. Porque tudo que a gente quer é isso. Eu sei que eu passei por isso. O que eu mais gostava de ver quando eu estava no hospital é chegar uma mãe e falar assim, ah, meu filho fez tratamento há tantos anos atrás. Mas fez, olha como ele está... Fez, ele... O senhor vai voltar a ficar assim também. Porque o problema maior é que a pessoa que passa pela quimioterapia... A quimioterapia é o veneno que salva. Praticamente, quando a pessoa... Vou falar da criança. Vai, quando a criança tem o tumor, você não está vendo. Ela está normal. Ela está na sua vida diária ali, brincando e tudo mais. Você não vai perceber. Infelizmente, você não vai perceber. Então, só quando começa a ter os sintomas todos... Agora você falou em veneno, né? Ela até caracterizada às vezes com uma certa violência, né? Porque ela impacta mesmo, né, amor? Então, mas é o veneno que salva. Graças a Deus que é o veneno que salva. Por que que tem? Então, o que acontece? A quimioterapia, só dando uma explicação, se você me permite, assim, rapidamente. Por favor, a quimioterapia. O espaço é todo seu aqui. A quimioterapia, ela vem fazer o quê? O câncer, para quem não sabe, é simplesmente um crescimento desordenado das células, que não se sabe ainda o porquê que acontece com as pessoas. Alguma coisa não acontece que não dá muito certo lá e as células começam a se desenvolver, formando um tumor. Essa origem não é detectada ainda, né, com precisão? Não se sabe. Alguns tipos de tumores sabe-se que é de herança genética, mas são bem poucos. A maioria não se sabe porquê.
Então, o que acontece? Quando a pessoa faz a criança, vamos falar da criança que é o nosso caso, quando a criança recebe a químio, antes ela receber, ela está bonitinha, né? Aquela coradinha e tal. A químio entra no organismo, ela entra para detonar. Ela é uma bala de canhão, ela entra para estourar aquele tumor para. Só que ela por não isso, é. Desculpa que eu falei essa palavra, violência, tá vendo? Eu sei que é a violência que salva. Mas tudo é bem. Isso mesmo. É, ela vai entrar, ela vai acabar com as células malignas. Só que ela pega as benignas também. Ela não sabe distinguir. Então, no que ela recebe, a criança recebe a quimioterapia, ela vai ficar com aspecto de doente, porque ela perde os cabelos, perde cílios, sobrancelha, fica praticamente, fica branca, porque... Ela empalidece mesmo. Ela né? empalidece porque a medula, ela produz os leucócitos, que são os nossos soldadinhos, a gente fala para as crianças, que faz a defesa do organismo. E a quimioterapia mata. Então ela fica assim, praticamente ela fica anêmica, certo? O que acontece também? Durante esse período da quimioterapia, há o problema da intercorrência. A intercorrência nada mais é que quando as imunidades estão totalmente baixas, qualquer vírus ou bactéria que se aproxime dessa criança, ela pode ser letal. Às vezes uma gripe, agora, daqui 2 horas, pode ser uma pneumonia fatal. Então a gente tem que ficar o tempo todo assim, olha. Cada pouquinho tá atenta para ver, porque o sinal que o organismo dá é a febre. É uma vigilância. É uma mesmo vigilância. Porque se tiver a febre, é sinal que está tendo alguma infecção, essa criança tem que ser levada imediatamente para o hospital, para estar entrando com antibiótico, para daí então estudar para ver o que, que é que está gerando aquela infecção. Porque às vezes a criança vem a falecer, não pelo câncer em si, mas por uma bactéria invasora, que está aproveitando aquele espaço que não tem uma defesa imunológica no organismo naquele momento. Está totalmente comprometido, né, naquele período ali. Isso. Depois, do 7º ao 14º dia, geralmente, depois da quimio, que dá esse período que fica sem imunidade. No 14º dia, após receber a quimio, a imunidade começa, a medula começa a se recuperar e produzir os leucócitos novamente. No 21º dia, esses leucócitos já é para estar no nível bom. Como para saber isso, através do exame de sangue, do hemograma. Através do hemograma já fica sabendo o número de plaquetas, de leucócitos e tudo mais. Quando o médico vê que tá bom, ele fala, ótimo, agora outra pancada. Entra outra quimio. E vai o processo, entendeu? Daí, dependendo do tumor, cada tumor responde a um medicamento, às vezes é feito um tratamento conjunto com quimioterapia e radioterapia. Eu vou só explicar uma coisa, que eu falo tão normalmente disso, e muita gente não sabe. A quimioterapia não é nada mais do que um medicamento, só que como ele é dado em grande dosagem, a criança fica recebendo através de soro. No soro ele é colocado. Então, às vezes, depende, às vezes são 4, 6, 8 horas que ela fica lá recebendo por método intravenoso. Geralmente o soro é um fortalecedor, né? E no caso ele é medicamentoso, ele específico. Exatamente, ele vai, através do soro ele vai estar percorrendo o organismo todo aí para atingir essas células. Depois, muitas vezes, o caso é cirúrgico, nos tumores sólidos que há a possibilidade, então daí é feita uma sequência de químio antes, daí se faz a cirurgia, depois faz mais um ciclo de químio para encerrar o tratamento. A partir daí, então, é feito um acompanhamento, a princípio mensal, depois passa a ser trimestral, depois semestral e daí, então, anual. Aquele famoso filme O Olho de Lorenzo, né? Aquela família acompanhou, o pai do menino acompanhou tanto o processo de cura do filho. Ele inovou, inclusive, né, naquele acompanhamento, que ele acabou até recebendo um diploma de médico honorário posterior. Tantas pesquisas que ele fez visando a cura do filho. Né? Agora, você é formada em administração de empresas. Agora, todo esse processo, todo esse histórico que você passou em relação ao seu filho, você acabou se especializando nisso, Gisele. Pela forma que nós estamos conversando, própria... pelo tanto que você está falando aqui, toda essa experiência, meu querido. Na verdade... Esse acompanhamento é fundamental. É porque... Olha, cada caso é um caso, cada mãe é uma mãe.
E eu procurei saber tudo e mais um pouco, para saber como está ajudando em todos os momentos e tudo mais. Por isso que eu falei para você que eu acredito que a alegria é fundamental. Então, quando meu filho estava internado, nessas 8 horas, o tratamento, no caso dele, o processo de químio, era 2 ciclos intercalados, 2 medicamentos diferentes. Agora, só uma correção aqui, eu falei no filme, O Alho de Lourenço, mas, na verdade, o filme é baseado em fatos reais, aquela isso. História verídica, tá, tanto quanto a sua. Tá? Isso. Nas químios que o João fazia, um ciclo era 3 dias e o outro era 5 dias intercalados. Então, às vezes, ficar 5 dias. Graças a Deus, a gente tinha recurso. Então, eu ficava em hotel, num hotel, na frente do hospital. Então, a gente entrava às 7 horas da manhã e ficava até às 5, 6 da tarde para ele fazer a quimio. Depois, a gente saía. Às vezes, a gente ia para o shopping. Porque quando eu tava fazendo a quimio, a imunidade tá alta. Então, a gente saía de lá, ainda ia para o shopping. Eu ia levar ele para se divertir. E mesmo nos momentos que ele tava... Durante o processo de quimio, então, ele podia passear, brincar, tudo sim, mais. Sim, não podia brincar na hora que a defesa estava baixa, a imunidade estava baixa. Daí a gente ficava confinado dentro de casa. Mesmo assim, tinha as intercorrências aí, que acontece de pegar mesmo. Tinha que correr, voar para São Paulo aí quando tinha febre. Mas eu levava assim. Inclusive, quando ele fez a cirurgia, um dia antes da cirurgia, dele ser, no dia que ele foi internado para fazer a cirurgia... Eu levei ele no shopping e deixei ele brincar tudo o que ele quis. Porque eu acho que o estado de espírito é muito. Eu estava assim meio que mortificada, porque eu sabia que ia ser uma cirurgia difícil, durou quase 10 horas. Eu já sabia de tudo isso, mas eu falei, não, ele vai brincar tudo até ele não aguentar mais. E ele brincou e tenho certeza que toda aquela energia boa que ele levou ajudou muito para o sucesso da cirurgia dele. Então é muito importante isso aí. Eu acho que eu dou muito valor para isso. Então quando ele ficava internado... Eu ficava me ocupando o tempo todo em contar história, fazer brincadeira, ou estar levando um brinquedo novo. E nessas horas que aparecem os anjos, que são os palhaços da alegria, os doutores da alegria, as contadoras de histórias do hospital, que tão bondosamente, voluntariamente, elas vão até o hospital e fazem essa tarefa. E a gente fala assim, ai, graças a Deus que chegou alguém para estar ocupando agora a cabecinha dele, assim vou poder respirar um pouco, dar uma folga. Mas assim, era um trabalho incessante de não dar folga mesmo, para tanto que ele não tem trauma nenhum do hospital. Quando você fala que eu tenho que, periodicamente, estou indo para lá para fazer o acompanhamento dele, sabe, ele vai numa boa, ele não ficou de maneira alguma, ficou traumatizado com isso. Agora, de tudo que você falou, algumas coisas, né, me chamaram um pouco mais a atenção. Você falou primeiro numa condição social favorável que você tem e teve para poder fazer todo esse acompanhamento, para, enfim, chegar a esse bom resultado. Isso o GAAC tem como missão também, propiciar uma certa condição social para que as crianças por ele assistidas venham encontrar também essa isso, possibilidade. Isso. Uma das intenções do GAAC é poder estar podendo oferecer exames, medicamentos, transporte. Eu costumo dizer que é um caminho de pedras. O que a gente quer fazer é ajudar esse pessoal a carregar essas pedras. Tá? Principalmente nessa parte das intercorrências, né? É um pouco complexo se a bem criança complexo. Habita um lar, uma moradia inóspita ali, não é? Exatamente. As coisas foi podem... Foi bom você ter falado isso. Inclusive, o Fernando comentou comigo que tem um GAAC no Nordeste, para você ver onde vai, como tem o que ser feito. Eles já, o que eles fazem hoje, com o recurso que eles arrecadam, eles chegam a fazer um trabalho de mutirão para ir até essas residências onde tem os pacientes para construir banheiro, porque lá é muito difícil, a condição social ainda é bem mais precária do que aqui, porque é o mínimo de higiene que essa criança necessita. Então, até isso eles estão partindo para fazer lá. Agora, o acompanhamento psicológico, Gisele, porque, olha, a palavra em si, ela é dura, ela é pesada, né? Há um momento em que você vai ter que ouvir aquilo, né? Olha, isso que a sua criança tem é câncer. Dói até para eu falar isso aqui agora. Me emociono falando. O acompanhamento psicológico para essa família, porque aí tem que, esse trabalho tem que congregar todos, né? Família. Isso. Hoje, graças a Deus, nós já estamos oferecendo isso. Nós temos uma psicóloga só para as mães e uma psicóloga para as crianças. E está trabalhando isso.
Porque não é assim, não pensa que eu falei sempre assim, abertamente, não. Falar, no começo a gente enrola para falar, ah, meu filho tem câncer, não, tem uma lesão, tem um tumor, tem não sei o quê. Até você conseguir falar, né, abertamente. Não, a palavra é pesada. Palavra, sabe, olha... Sabe por quê, Lázaro? Tem um estigma muito grande em cima do câncer, né? Hoje, graças a Deus, o índice de cura é em torno de 70%. Então, por que esse estigma? Porque antigamente não tinha tomografia, não tinha ressonância. O câncer é uma doença traiçoeira. Quando ele vai dar sinal, o negócio já está pegando. Então, o diagnóstico precoce é fundamental. Por isso, que uma das campanhas que eu tenho já em mente, hoje ainda estava fazendo caminhada com o meu marido, eu estava falando, olha, se Deus quiser, no início do ano, a gente vai estar fazendo uma campanha de conscientização em todas as escolas, os principais sintomas, para estar levando para os pais. Para na hora de uma dúvida, alguma coisa, pelo sim, pelo não, vamos tirar limpo. Porque às vezes passa despercebido uma coisa que tem coisa simples. Vou te dar um exemplo. O retinoblastoma, que é um tumor no olho, às vezes a pessoa, numa foto, uma simples foto que é tirada da criança, geralmente quando você tira a foto do reflexo do olho, que cor que é? Quando dá o reflexo. E é vermelho. É vermelho. Né? Totalmente. Isso. E a criança que tem um tumor, esse reflexo sai branco. É uma coisa simples, mas se a pessoa sabe daquilo, se ela vê, vai chamar atenção. Mas se ela não sabe, ela vai passar batida, ela vai achar que é defeito da máquina, alguma coisa assim, não é? Então, tem coisas, características que a gente pode estar levando. E pelo sim. Esses dias eu fui convidada a fazer uma palestra lá na escola técnica. E no outro dia apareceu uma mãe lá, muito preocupada, falou, olha, eu ouvi a sua palestra, eu fiquei muito preocupada porque realmente os sintomas que você me falou, meu filho tem. Eu falei, olha, vai investigar. Tomara Deus não seja nada. Mas se for, ainda bem que você está descobrindo. Porque é o que eu costumo dizer isso, até o ano passado teve uma amiga minha que descobriu que estava com um tumor no seio. Eu cheguei para ela e falei, olha, meus parabéns. Ela falou, você está gozando de mim? Eu falei, não, você está recebendo uma sentença de vida. Porque você descobriu que você tem um tumor. Está no começo, você vai tratar e vai ficar boa. Agora, se você não descobre, você pode afirmar que você não tem um tumor no corpo? Eu posso afirmar? Eu não sei. Quem sabe? É o nosso fortalecimento, às vezes, depende da diminuição da nossa fraqueza, numa outra forma, né? Não é isso. Porque nós somos mesmo, nós somos debilitados, não sabe, nós somos. Ninguém sabe o que reserva, o que tem, o que não tem. Então, eu só falo isso. O organismo, o nosso corpo, ele é inteligente. Se você perceber que tem alguma coisa que não está muito bem, vai investigar. Se não for nada, ótimo. Se for, pegando no começo, tudo se resolve. Não deixa o negócio complicar. Bem, Gisele, o assunto é árduo, o assunto é árido, agora depende muito da solidariedade, conforme nós já muito dissemos aqui, depende muito da coragem, né? E quem quiser participar do GAC, como é que faz? Olha, quem quiser participar como voluntário, nós temos um cadastramento de voluntariado, até tem algumas pessoas que já fizeram esse cadastramento, ainda nós não estamos recrutando, porque... na verdade nós estamos planejando um treinamento para esses voluntários, porque eu não posso simplesmente pegar uma pessoa que tenha boa vontade e colocar com crianças que tem problema desse nível, porque às vezes a pessoa não tem uma estrutura, eu não posso simplesmente colocar uma pessoa lá e ela começar a chorar na mente da criança. É, a responsabilidade. Certo? Como então, eu estava chorando já aqui. Então, daí o que efetivamente, se quiser trabalhar como voluntário, está lá à disposição para preencher essa ficha e futuramente a gente vai estar chamando. Agora, quem quiser colaborar financeiramente, nós aceitamos qualquer tipo de doação, não só financeira, mas se quiser doar cesta básica, porque a gente dá um suporte para toda a família. Né? Se a pessoa está passando, a família está passando dificuldade... Material de higiene é muito importante. Isso, também. Né? Nós temos uma campanha agora que nós estamos lançando também um contrato de adesão mensal. A pessoa que queira lá fazer uma contribuição mensal, a partir de R$5, a gente... manda um boletim, ou ela vai até no GAC e faz o pagamento. Estamos com uma campanha com os empresários, com as empresas Lemense, que nós temos um logotipo até muito bonitinho, modesta parte, mas foi muito simpático. E tem um selinho que é Somos uma empresa feliz, apoiamos o GAC Leme. O empresário está colocando em nota fiscal, em orçamento, então a cada R$1 doado ele recebe um selinho.
Certo. Então, se ele fizer uma contribuição mensal de R$ 100, ele vai estar recebendo 100 selos para estar mostrando também que é uma empresa solidária, uma empresa com responsabilidade social. E através disso é que nós vamos dar o nosso sustento. Eu costumo falar, Lázaro, que o GAC é uma semente que eu plantei. Tenho certeza que ela vai vingar, já está vingando, já brotou, na verdade, tal. Mas agora o crescimento dela vai depender do auxílio da sociedade, porque o GAC não é meu, não é seu, é uma instituição que veio para ajudar a cidade. Então, se a cidade ajudar com que ele cresça, ele vai poder fazer muito e muito mais. E que assim eu seja. Que assim eu seja. Bem, nós chegamos ao final desse Maêutica. Eu confesso-me visivelmente emocionado, que não tenho vergonha de dizer, mesmo porque o tema também é mesmo emocionante. Nós temos que racionalizar um pouco para tornar operacional, né, essa atividade. Nós falamos aqui do Lar Francisco de Assis, falamos aqui do GAC, e essas entidades, esses grupos, eles precisam de muito voluntariado mesmo, que o pessoal se disponha a ajudar sem querer aparecer e sempre no desempenho da total responsabilidade, como a Gisélia aqui acabou de falar. Final de mais uma Maêutica, nós estivemos aqui sob o patrocínio do restaurante Piazza, que todos sabem, é o ponto certo do seu paladar. Também da distribuidora de revista Silvia, com seus tradicionais pontos de venda, ali na Avenida Doutor Jambeiro Costa, número 238, na Praça Rui Barbosa, que é a Banca do Rubão, e lá na Praça José de Souza Queiroz, bem de frente à matriz da Imaculada Conceição. Também do Café Brasil. O Café Brasil, todos sabem, é onde se saboreia o que há de melhor no Brasil. E ainda da Farmácia Aliança, a tradicionalíssima farmácia do Luizinho. Gisele, o tempo é seu aí para um até breve aos nossos eventos. Queria agradecer a todas as pessoas que estão nos vendo e que dedicaram o seu tempo para estar vendo a nossa entrevista aqui. Espero que tenham gostado, que tenha sido esclarecedor em alguns aspectos. Aproveito a oportunidade para estar convidando, para estar conhecendo o GAC. A nossa sede fica na rua Professor Domingos Cambiaghi, 122. Quem quiser estar lá indo, vendo, conhecendo, e mesmo também, se você souber de alguma criança que esteja necessitando, que esteja com alguma doença grave, às vezes a família não sabe, vai lá, pede para estar indo no GAC, que a gente vai estar fazendo o cadastro, vai estar analisando esse cadastro, e com certeza a gente vai estar dando assistência. A todos, então, Salam Alek, Shalom, Axé, Gisele, parabéns. Obrigada, até a próxima segunda, pessoal.